faz melhor. No caminho certo, dê o seu voto correto. O meu voto é no 1011. O advogado, vota no 1011. A enfermeira, vota no 1011. O economista, vota no 1011. O padre, vota no 1011. O pastor também, vota no 1011. A dona de casa, vota 1011. O aposentado, vota 1011. O jornalista, vota 1011. O motorista, vota no 1011. A faxineira, vota no 1011. A telefonista, vota no 1011. O policial, vota no 1011. A vendedora, vota no 1011. O borracheiro, vota no 1011. Todo mundo vota no 1011.